a cidade de Davi, chamada Belém, na Judéia, para registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Enquanto estava em Belém, completaram-se os dias para o parto, e Maria deu à luz o seu filho primogênito. Ela empaixou e colocou na manjedoura, pois não havia lugar para eles na hospedaria. Naquela região havia pastores que passavam a noite nos campos, tomando conta do seu rebanho. Um anjo do Senhor apareceu aos pastores, a glória do Senhor os envolveu em luz, e eles ficaram com muito medo. O novo anjo, porém, disse aos pastores: não tenhais medo, eu vos anuncio uma grande alegria que o será para todo o povo. Hoje, na cidade de Davi, nasceu para vós um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal. Encontrareis um recém-nascido envolvido em faixas e deitado numa manjedoura. E de repente, juntou-se ao anjo uma multidão da corte celeste. Cantava louvores a Deus, dizendo: glória a Deus no mais alto dos céus e paz na terra aos homens por ele amados. Vamos responder juntos? Glória a Deus no mais alto dos céus e paz na terra aos homens por ele amados. Palavra da salvação. Gesto nós vamos realizar agora, um gesto que marca para nós um sentimento bem profundo de acolhida de Jesus no nosso coração. Nós vamos acompanhar a imagem de Jesus, levado para o presépio, lá para a bênção, como que ele pediu a bênção de Jesus sobre as nossas famílias, sobre a nossa vida e as nossas caminhadas. Acompanhado com o incenso, com o gesto de louvor a Deus, essa fumaça vai subindo, sobe nossos louvores. Enquanto isso, fazendo a nossa caminhada, tentando.
Amém.